Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mano, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, vamos fazer um desafio de motos e carros, vai ser três times participando, o primeiro time com Homem-Aranha, o segundo time com Power Ranger e temos também o terceiro time somente com um Hulk, galera. Três personagens de moto do Homem-Aranha, três personagens de moto do Power Ranger e um personagem só do Hulk com carro. Então, desafio de corrida pela cidade com carro e motos, galera. Vamos começar nossa corrida, já mostrei todo o percurso, já mostrei todo mundo pra vocês, hein? Vamos lá e vamos ver quem vai pegar o primeiro lugar. We'll be right back.
Show de bola, galera. O Homem-Aranha do PS4 conseguiu pegar o primeiro lugar. Ele quase que saiu da pista ali, mas conseguiu voltar. A disputa estava acerrada entre o Power Ranger vermelho e o Homem-Aranha do PS4, mas conseguimos aqui pegar o primeiro lugar. Agora que os outros personagens estão chegando, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham acertado, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus. Fui!